Estamos aqui, né, numa segunda-feira, sem a Ana Feltrin, que ela não pôde vir hoje, a exemplo de sexta-feira. Eu anunciei que hoje ela estaria aqui, mas infelizmente ela não pôde vir. Quer dizer, ela está preocupada lá, ocupada, mas melhor dizendo, com a liberação da mamãe, né, a dona Lili, que veio a Brasília, viu? E daqui a pouco a gente conversa sobre isso, mas não se espante não, eu estou aqui, eu sou o Chico Pereira, né? E tem aqui comigo Marcos Rogério. E aí, Marcos, bom dia. Bom dia, Chico, bom dia, espectadores, nossos internautas, nossos ouvintes aí da Rádio Democracia no Ar. É uma segunda-feira bonita aqui em Brasília, não sei como está aí nos estados, mas com muita disposição para seguir lutando. E você compartilhe, né, conosco, vamos compartilhando, além da sua curtida, que é natural, que a gente já conta com isso. Quando a gente diz nós, esse nós só tem sentido por causa de você. Sem você não somos nós, entendeu? E hoje é dia 7, 30 dias de resistência e luta. Resistência e luta. Aí eu gostaria, viu, Gabriel, antes de nós entrarmos aqui nesse comentário, que você nos apresentasse aquele momento muito bonito do Lula nos braços do povo. Eu sou o Lula, e você que está nos acompanhando, pode nos dizer aí exatamente no compartilhamento, você também é Lula? Eu sou Lula. E aí, Marcos? Na verdade, todos nós somos Lula, né? Eu até alterei o meu nome lá no Facebook, no WhatsApp, para Marcos Lula Rogério, em solidariedade à prisão política do nosso presidente. Nosso presidente está sendo aviltado, injustiçado, tentam humilhá-lo a todo tempo. E essa imagem que nós acabamos de ver, Chico, foi um momento muito singular na vida da história do Brasil. Eu tive a oportunidade de estar lá e sentir as emoções daqueles 3 dias em que o presidente Lula ficou no Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo. Muitas autoridades brasileiras e internacionais estiveram lá em São Bernardo ou ligaram para o presidente Lula para dizer da solidariedade, passando sempre uma mensagem de força para o nosso maior líder da esquerda da América Latina. E hoje, Chico, às 18 horas, lá no Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo, haverá um ato político muito grande, com muita gente, com muita força política, com muita energia. E esse ato é mais um capítulo da denúncia que nós estamos fazendo no Brasil e fora do Brasil da injusta decisão do Sérgio Moro, convalidada pelo TRF da 4ª Região. E o ato hoje vai gritar mais uma vez: eu sou Lula e não aceito que ele siga impedido de caminhar, de circular pelo Brasil, que ele seja impedido de ser candidato. O maior líder das esquerdas mundiais precisa estar nas ruas, conversando com as pessoas, propondo soluções para os problemas que o Brasil está vivendo. Então, eu sim, como você aí que está nos ouvindo, como o Chico aqui ao meu lado, eu sou Lula, e tudo que nós pudermos fazer para engrossar as mobilizações nesses 30 dias desde o fatídico evento, a gente precisa fazer. Faça a sua parte, coloque sua toalha vermelha na janela, sua camiseta, sua bandeira do PT, sua bandeira do seu partido,
como protesto por esses 30 dias de injusta prisão política do presidente Lula. Pois é, e exatamente nesse aspecto, aqui, né, todos os parlamentares também requereram aqui a própria casa, né, tanto na Câmara como no Senado, e mudaram também seu nome, acoplando exatamente o nome Lula. Lula virou o nome de todos eles, e nós aqui também, muitos fizemos, tá? Eu fiz inclusive um adesivo Chico Pereira Lula, entendeu? Chico Pereira Lula. Então nós somos Lula, e o Lula, a propósito disso, ontem viveu um momento também, quer dizer, todos os dias, durante esses 30 dias, nenhum dia se falhou exatamente na vigília democrática lá em frente à Polícia Federal. E eu quero mandar muito abraço para todos que da vigília. Aqui só de Brasília, eu tive num debate, que eu quero até puxar depois para falar sobre esse debate, no Sindicato dos Professores aqui de Brasília, né, estão fazendo uma sequência de debates na formação dos delegados sindicais, que eles usam muito o delegado sindical, porque é uma categoria grande, né? Claro. E aí eles, exatamente o seguinte, o tema lá era o Estado, o Estado dizendo o seguinte: quem é dono do Estado? O que é o Estado e quem é dono do Estado, né? E nós, com o Lula presidente, com a Dilma presidente, o dono do Estado, na perspectiva exatamente do Partido dos Trabalhadores, da esquerda brasileira, é o povo, como diz a Constituição. Exato. Lula é reconhecidamente o melhor presidente que o Brasil já teve, não foi somente pela sua capacidade de liderar, de dialogar, de propor uma sociedade de paz e de justiça para todos e todas. Lula foi o melhor presidente que o Brasil já teve porque ele mudou de fato a vida das pessoas. Hoje, o filho do porteiro, o filho da diarista, da faxineira, o filho do trabalhador autônomo que vende quentinha ou que vende bolo de manhã nas paradas de ônibus, virou doutor. Está fazendo medicina, está fazendo engenharia, está fazendo direito, meu curso. Hoje, em função das cotas nas universidades, os pobres passaram a ter perspectiva de cursar uma universidade pública. E através de programas como o ProUni e o Fies, as universidades privadas tiveram vagas publicizadas para que fosse cursada pelo filho do trabalhador e da trabalhadora ou do desempregado. Então, quando a gente fala eu sou Lula, eu estou falando, eu partilho desta ideia, eu partilho desta visão de Estado, eu partilho dessa visão de políticas públicas. Outro tema, conversávamos ontem à noite com amigos em casa sobre isso. Quando o presidente assumiu, a Petrobras era uma empresa importante, mas ela não tinha o destaque que passou a ter a partir de 2003, 2004, 2005. A Petrobras passou a ser a principal empresa de petróleo da América Latina e uma das maiores do mundo. Por quê? Porque se investiu pesadamente em pesquisa. Claro que as pesquisas não começaram ali, vinham de muitos anos anteriores, mas ali teve um momento muito importante de fortalecer a pesquisa e descobrimos o pré-sal, a nossa maior riqueza mineral de todos os tempos foi descoberta. E o Brasil então passou a valorizar a Petrobras e explorar o petróleo através da Petrobras. E o Lula queria que o dinheiro do petróleo que tivesse lá no pré-sal, no momento que nós enfiássemos a sonda, o canudinho, chupássemos aquele óleo bruto que tem lá dentro, Lula queria que ele fosse submetido ao refino e a outros processos industrializantes para não ser vendido como óleo bruto, e queria também que o fruto desse recurso viesse para o fundo social que ia financiar a saúde, mas sobretudo a educação. Porque ele entende, o óleo vai acabar, mas a educação que ele pode gerar ficará. O que está acontecendo hoje, Chico? A Petrobras está sendo dilapidada, está sendo destruída. Então, olha, eu defendo essa ideia de que a Petrobras tem que ser dos brasileiros
e que a Petrobras tem que explorar o pré-sal e que o pré-sal tem que servir para financiar a educação e a saúde. É por isso que eu sou Lula. Então, nesse comício que nós acabamos de ver, nesse ato lá em São Bernardo, Lula dizia: eu não sou uma pessoa só, eu sou uma ideia. E se eu for impedido de falar, milhões de outras pessoas falarão por mim. Esse é o sentido do ser Lula nessa manhã de segunda-feira, em todo esse tempo aí de luta e resistência. E mais resistência e mais resistência. Eu encontrei lá no Sindicato dos Professores uma porção de companheiros, né, e companheiras, né, que já fizeram essa viagem Brasília-Curitiba 3 vezes. Nossa. Nesse espaço de 30 dias. Quer dizer, mesmo com as ocupações deles, entendeu? Passou a ser o seguinte: sai na sexta e segunda-feira está aqui de volta. Quer dizer, é um bate e volta, mas o pessoal vai. Aqui em Brasília, por exemplo, nós tivemos a vigília concretamente posta aqui, e naquele período e até hoje ainda vem exatamente caravanas que, em vez de ir para Curitiba, vem a Brasília para se somar aqui nos diversos momentos de concentração de vigília que temos feito no calçadão aqui em frente aos três poderes, né? Principalmente ali em frente ao Supremo Tribunal Federal. Então você encontra aqui em Brasília gente vindo, por exemplo, como eu tive a oportunidade de trazer, inclusive via live, ao conhecimento público, que foi exatamente o seguinte: gente vinda do Nordeste, por exemplo, da Bahia, aqui até do Piauí, entendeu? E tem gente lá do mesmo jeito em Curitiba, entendeu? Exato. Aquele pessoal que está lá concentrado não é só de Curitiba, é daqueles estados ali em volta, mas também vem gente, muita gente do Nordeste, do Norte brasileiro, entendeu? São Paulo, Rio, por aí vai. Não, que líder, que político brasileiro, no momento que a política está tão desvalorizada, tem essa força e essa legitimidade. As pessoas saem das suas cidades em ônibus, nem sempre ônibus muito bons, às vezes ônibus de mais velhos, porque é o dinheiro, é o ônibus que elas conseguem pagar, vão até Curitiba, ficam dias dormindo embaixo de barracas. Quem trabalha usa os finais de semana, aqueles que estão de férias ou que estão com uma jornada mais tranquila usa a semana só para ir lá e prestar solidariedade ao Lula e denunciar ao mundo e ao Brasil que a prisão de Lula é política. Querem prender o Lula para retirá-lo da disputa presidencial. A prisão é política porque não tem provas. E a defesa provou que ele não tem nada a ver com o apartamento. A prisão de Lula é política, porque as pessoas que deram o golpe querem continuar golpeando o povo brasileiro, através de legislações como a reforma trabalhista, através de legislações como a emenda constitucional que impede investimentos em educação, saúde e segurança por 20 anos. Através de leis que diminuem o tamanho do Estado, e ao diminuir o tamanho do Estado, diminui as políticas públicas para os mais pobres. A prisão de Lula é política, porque os golpistas e o seu governo, representado por Michel Temer, seguem dando exemplos para o mundo todo de improbidade administrativa e de corrupção. A prisão do Lula é política, porque eles querem vender a Petrobras a preço de bananas para que o óleo, a grande riqueza do Brasil, seja explorada por empresas estrangeiras, sobretudo americanas. Então, nós não podemos, ao nos referir à situação do presidente Lula, usar outra expressão que não prisão política. Porque há prisões que ofendem e humilham. Há prisões políticas que fortalecem a liderança de determinadas pessoas, como foi com Gandhi, como foi com Mandela, como foi com Martin Luther King e como será com o presidente Lula. Então, nesses 30 dias aí de injustiça em que o nosso presidente não está aqui entre nós, a capital política do Brasil acabou virando Curitiba.
foi lá, diz o Jacques Wagner, logo depois de sair da visita ao presidente Lula, é lá que se gesta a esperança de mudar o governo que está hoje aqui. É lá que se gesta a esperança de uma nova concertação nacional que traga paz para a política. É lá que se gesta alternativas para a superação do desemprego, para a superação da desesperança do brasileiro. Pois aí, a propósito, você falou da Petrobras, foi só tocar várias pessoas aqui, e a gente manda um abraço para todos que estão participando, né? Eu não tenho a agilidade que tem a Ana Feltrin aqui no celular, mas pude ver aqui vários e vários corações, e mande mais corações, porque esses corações significam tais como as cartas, né? Aliás, os deputados todos estão fazendo cartas a Lula, os senadores, o povo em geral, em cada momento que temos, o 1º de maio aqui em Brasília e em todo lugar que faz concentração de vigília, entendeu? A mesa das cartas é uma das mais concorridas, cartas e mais cartas que estão chegando concretamente ao Lula, porque elas vão via o partido lá em Curitiba, né? E o doutor Rosinha, né, ex-deputado federal, que comanda lá esse e todos os outros que estão por lá, entendeu? Para que as cartas cheguem a Lula. E os parlamentares, então, hoje mesmo nós vamos estar pondo algumas cartas já escritas pelos deputados, estaremos disponibilizando via online de vários deputados, senadores, e não só eles, quer dizer, todo mundo, o povo em geral, escrevendo. E aí tu falaste da Petrobras, e dia 9 agora, dia 9 de maio, vai ser lançada a frente, são várias frentes parlamentares fundidas, saindo todas num movimento misto, entendeu? De partido, de sociedade, tá? Dos movimentos todos, em defesa desse patrimônio que é a Petrobras. E o slogan é: a Petrobras é do Brasil. E aqui, já nas participações que estamos recebendo aqui, de quem está nos curtindo e comentando, e a gente manda um abraço para todos esses de vários estados, dizendo exatamente, uma das pessoas aqui, que eu não me lembro o nome, infelizmente, aqui agora, mas ela vai saber e está aqui, posto, ela diz exatamente o seguinte: foi só dizer, viu, Marcos, que o dinheiro do pré-sal iria dar prioridade, iria ser canalizado para a educação, veio o impeachment. Fechou. Na verdade, quando a gente fala que é golpe, e é golpe continuado, é porque se fosse um processo simples de impeachment, eles teriam que ter apresentado o crime de responsabilidade que a presidenta Dilma teria cometido. Isso não apareceu. E o episódio terminaria por lá. Mas eles alocaram no poder um governo ilegítimo que tem entre os seus membros pessoas altamente comprometidas em escândalos de corrupção, em processos que tramitam no Supremo. E esse governo pratica medidas e medidas contra o povo brasileiro, sobretudo contra a Petrobras. Pessoal, quem ama o Brasil e que tem compromisso com a bandeira brasileira tem que defender a Petrobras. A Petrobras é do Brasil porque ela representa um dos principais instrumentos para gerar crescimento econômico. A Petrobras é do Brasil porque através da cadeia de petróleo e gás é que a gente gera tecnologia e empregos de qualidade. Fazer uma sonda que perfura 1, 2, 3, 4, 5 quilômetros dentro d'água não é algo trivial. Não é algo que uma empresa resolve montar na hora e fazer. Ela envolve cérebros, muitos cérebros. E todos que passam por uma empresa que produz sondas, têm condição de crescer. Quando a gente diz que a Petrobras é nossa, e o Lula dizia: eu não quero comprar estaleiro, navio fora do Brasil. Eu quero que os navios, plataformas, sejam feitos no Brasil. Aí ele montou os estaleiros,
que estavam num processo de desenvolvimento em Pernambuco, no Rio, em outras regiões do país, no Sul. Hoje, eles compram pedaços das plataformas fora do Brasil, gerando emprego em outros países. E o emprego aqui no Brasil atinge mais de 13 milhões de brasileiras e brasileiros. Então, defender a Petrobras é defender emprego de qualidade no Brasil. Defender a Petrobras é defender que a riqueza maior do petróleo seja vertida, seja dirigida para os interesses mais relevantes do povo brasileiro. E quando todos os partidos se unem para criar uma frente parlamentar em defesa da Petrobras, em defesa do petróleo, porque a Petrobras é do Brasil, é uma notícia que nós temos que celebrar e, tanto quanto possível, apoiar. Porque é disso que se trata. Eles querem entregar o Brasil para os estrangeiros, sobretudo para os americanos, a preço de bananas. E veja como eles fazem, Chico. Ao invés de serem honestos e dizerem nós somos contra a Petrobras e vamos vender a Petrobras, eles fazem de forma subrepetícia. Então, primeiro, eles dizem a Petrobras não é mais a exclusiva exploradora do pré-sal e abre para as empresas estrangeiras, para as petroleiras estrangeiras, as americanas. Depois, então, entregam o ouro. Depois, começam a dizer que a Petrobras é muito grande e precisa ser vendida. E começa a vender os pedaços da Petrobras, os gasodutos, os oleodutos. E agora, Chico, pasme, estão vendendo as refinarias. Veja você que está nos acompanhando. Há uma diferença muito grande entre você vender óleo bruto e você vender gasolina. A gasolina tem muito mais valor agregado. Há uma diferença muito grande entre você vender óleo bruto e você vender derivados do petróleo, como tecidos sintéticos ou roupas confeccionadas. Quando o governo golpista decide vender as distribuidoras a um preço criminoso de tão barato, esse governo abre mão de que o Brasil seja um país industrializado. E isso, evidentemente, vai atenta contra os interesses da maioria do povo do Brasil. Então, eu repito, a Petrobras é do Brasil. E se você realmente é brasileiro e ama esse país, tem que defender a Petrobras como Lula fez e como nós fazemos. E hoje, nesse dia 7, né, do lamentável e o absurdo de terem, né, o feito que está fazendo com o Lula, mas a resistência está firme, então daí que nós nem estamos falando de prisão, porque nós não estamos nem considerando isso, porque o próprio Luiz Inácio Lula da Silva, você falou agora mesmo, ao receber, por exemplo, Jacques Wagner e a nossa Gleisi Hoffmann lá naquela visita lá, que foi uma visita quase forçando a barra, né? Teve que dividir com a própria família do Lula o horário, né? A juíza lá simplesmente disse que tem que combinar lá. Agora ela já aliviou nesse aspecto, né, de que combine lá com a Polícia Federal, tal e tal. E naquele dia você viu lá exatamente quando eles que vieram de lá dessa visita com o Luiz Inácio Lula da Silva foram falar ao público. A gente esperava que fosse falar, que eu estou aqui, corre tal, está doendo meu pé, a cama está ruim, o travesseiro está ruim. Não, Luiz Inácio Lula da Silva chama sempre para quê? Para a luta, para a defesa do Brasil. Ele está lá fazendo altas reflexões, que já é uma prática cotidiana dele, altas reflexões, mostrando que ele é Brasil, quer dizer, até a morte da sua esposa causada pelo momento em que fizeram com ela, né? Ele em momento algum esquece esse papel de estadista, que é um papel de estadista o que Lula é, porque ele vai
e faz o quê? Ele está preocupado como que esse governo golpista, entendeu? Está sendo tão profundo na entrega do país. Quer dizer, querendo trazer-nos para o Brasil colônia. E aqui está, exatamente hoje, lá no Boca Maldita, em Curitiba, o pessoal agora, a partir das 10 horas, estará fazendo panfletagem. Coisa que está acontecendo concomitantemente em todo o Brasil. Então, esses dias todos que tem sido de resistência, hoje o pessoal está ainda pondo mais energia. Viu? É isso aí. Na verdade, quem não conhece Curitiba, Boca Maldita é um calçadão que tem lá, onde circulam muitas pessoas. E o presidente Lula é isso. Ele, Chico, designou o prefeito Haddad, e junto com o professor da Unicamp, o Márcio Postman, e o dirigente nacional do PT, o Renato Simões, para coordenar o seu programa de governo. E o PT também indicou uma comissão composta por 13 companheiras e companheiros que estão fazendo o debate do programa de governo. E por que que ele acionou uma equipe para, junto com muitas e muitas outras pessoas, pensar em detalhe os principais problemas e apresentar soluções? Porque ele sabe que o desafio de reconstrução do Brasil será muito grande. Ele sabe que o estrago que está sendo feito pelos golpistas é muito grande. E aí é preciso reunir os melhores cérebros, as melhores ideias, as melhores pessoas para apresentar o programa de governo que ele liderará. E na semana passada foi feito um debate de programa de governo, lá mesmo em Curitiba, em que o tema foi geração de empregos. Nessa quinta vai ter outro. E o Lula é isso, né? O Lula está o tempo todo, ao invés de reclamar dos problemas, ele está o tempo todo desejando muita energia e esperança para todas as pessoas. Pois aí, eu quero exatamente nessa resistência, ontem, né? O nosso Chico César fez um show lindo, maravilhoso, e o Chico César, exemplo do que todo dia o pessoal faz, né, gritava pro Lula: quem tá aqui, quem vos fala, é Chico César, seu amigo Chico César. Quer dizer, um show belíssimo, ou seja, a resistência é isso, você não senta a cabeça simplesmente ali no travesseiro e tal, e fica sofrendo, entendeu? Você faz exatamente desse momento o que o Luiz Inácio Lula da Silva está fazendo, e o Partido dos Trabalhadores, o PCB, o PCO, é bom que se fale do PCO, o PSOL, né, o PDT, tá, parcela considerável do PSB, até do PMDB, do golpista, até que não concordo com ele, o Requião, né? Como é o caso do Requião. Então, o pessoal que vai na linha do Requião, entende? Então, várias e várias pessoas, dentro dos movimentos de igreja e tudo mais. Eu, que sou católico, apostólico, romano, entendeu? Vejo dentro da igreja. Ontem mesmo eu tive a oportunidade de ver jovens, não é cabeça branca igual a mim, não. Jovens, dizendo exatamente assim: não, eu voto no Lula quantas vezes ele vier. Então ele vem, 2018, Lula 2018, viu? Não tenha dúvida. E aí, a propósito disso, aquele vídeo da história do Lula aí, para a gente exatamente incrementar ainda mais quem é esse cara. Esse cara, porque lá o homem nos Estados Unidos, você é o cara, né? O Obama falou: você é o cara. Não adianta tentar me calar, nunca ninguém vai abafar a minha voz. Quando o povo quer, ninguém domina, o mundo se ilumina.
ilumina, nós por ele, ele por nós. O mundo se ilumina, nós por ele, ele por nós. O Brasil quer seguir em frente com o primeiro homem do povo, presidente. Ele sabe governar com coração e governa pra todos com justiça e união. É o primeiro presidente que tem a alma do povo e tem a cara da gente. São milhões de Lulas povoando este Brasil, homens e mulheres, noite e dia a lutar por um país justo e independente, onde o presidente é povo e o povo é presidente. Por um país justo e independente, onde o presidente é povo e o povo é presidente. Nós estamos aqui de novo, cantando um sonho novo pra sonhar. Nós estamos aqui de novo, lutando, a esperança não se cansa de gritar. É Lula de novo, com a força do povo. É Lula de novo, com a força do povo. É Lula de novo, com a força do povo. É Lula de novo, com a força do povo. É Lula de novo com a força do povo. Você viu esse vídeo aí. E aí, Marcos? Olha, os nossos internautas aqui estão participando mesmo. Você também, clique, compartilhe, deixe seu recadinho, manda sua cidade. O Márcio Terra está aqui atuando junto com a gente. A Yara falando da situação dos trabalhadores no Rio de Janeiro que não recebem salários há muito tempo. Isso é fruto desta grande crise que o Brasil está vivendo. A Cleusa Puschner fala da Áustria. Olha aí, da Áustria. Aquele abraço para todos. Tem... Você brasileira aqui no Brasil, ela está lá e nós estamos aqui. Quando ela participa da Áustria, ela diz, ah, quando é da Áustria vocês falam. Quando é daqui não fala. Não, todos são importantes. A Zilda Filgueira faz uma reflexão muito importante aqui. Ela diz o seguinte... Somente a esquerda é capaz de construir um referendo para que o povo seja consultado se aceita ou não aceita as reformas do governo golpista de Michel Temer, que retiraram direitos dos trabalhadores, que dilapidaram a Petrobras. Então, olha, Zilda, concordo com você. A Glay Souza também tem uma participação forte, a Erundina do Espírito Santo... Luzia Ronha fala aqui da defesa da Petrobras. Enfim, nós temos centenas de pessoas. Tem aqui a Cleusa elogiando o Requião, o Jânio lá de Recife. Todo mundo, de uma forma ou de outra, sendo solidário à situação do nosso presidente, disposto para defender o Brasil. Mas a música, ela traz uma mensagem muito interessante. De onde vem a força do presidente Lula? Ele não é rico, ele não é de família rica, ele não faz parte dos quatrocentões de São Paulo, ele não faz parte da elite nordestina brasileira que tinha engenhos, que tinham terras. Ele não faz... De onde vem a força desse homem? A força desse homem vem da capacidade de organizar o povo pobre desse país para lutar pelos seus direitos. Nenhum ser humano pode ser melhor do que o outro. O ser humano nasce iguais em direitos e em deveres também. A dignidade de um não é melhor que a dignidade do outro. E por que que alguns têm uma trajetória que passa por escolas de alto padrão, hospitais de alto padrões, que viajam, que fazem todas as refeições por dia, e outros não têm esses mesmos direitos? Isso é fruto de um sistema altamente injusto, que é o sistema capitalista. E que o Lula faz? O Lula organiza os que não têm vez e os que não têm voz. E torna-se voz dessas pessoas. É por isso que ele tem força. E a música diz, né? É Lula com a força do povo. E é do povo mesmo que vem a força desse presidente, que chegou ao poder e transformou de fato a vida de brasileiros e brasileiras. Eu acho que o Lula, quando faz, por exemplo, as caravanas, eu acho que ele se pauta também alguma coisa, já que ele vem lá do Nordeste,
é um pernambucano, entendeu? E tem aquela música que diz o seguinte: coisas que pro cristão vê, com Luiz Gonzaga cantando, coisas que pro cristão vê, o cristão tem que andar a pé, entendeu? E aí eu acho que essa frase dessa música, nessa letra, entendeu? Em boa parte contribuiu exatamente para essa marcha que o Lula tem sede. Ele tem sede de fazer essas caravanas. E aí os parlamentares do Partido dos Trabalhadores, como vários deles fazem, também abraçando a caravana. Quer dizer, enquanto o Lula faz essa caravana no contexto nacional, nos estados também, os nossos parlamentares do Partido dos Trabalhadores também absolveram essa prática e faz a caravana dentro do seu estado, percorrendo cada recanto dos municípios. Daí que isso reforça, ainda mais dentro da linha que tu colocaste, entendeu? Que o Lula é isso. O Lula tem cheiro de povo, o Lula sabe aonde o sapato aperta. É isso. Quando os burocratas aqui de Brasília decidem fazer determinadas políticas, muitas vezes essas políticas não são analisadas tendo em conta que do outro lado tem gente, que tem povo que vai ser beneficiado ou prejudicado com a política. E o Lula tem essa vivência. Olha que legal, a Erundina Kunzendei Teixeira Carneiro diz: o Lula é um grande homem forjado na dor e no amor de uma mãe maravilhosa. Lembrando aí a dona Lindu, nesse mês de maio. Realmente, concordo com você. Mês das mães, né? Isso aí. Muito bem lembrado. A Ana Cristina fala de sermos escravos dos americanos. E o nativo com o outro lado da Bahia diz: a Bahia é 13, 13, 13, 13, 13, 13. Então, várias formas de expressar a sua solidariedade, a sua repulsa a esses 30 dias de privação de liberdade do nosso presidente, 30 dias de resistência. Chico, nós estamos vivendo um momento muito complicado na vida do Brasil, né? Acho que todos que estão em casa acompanharam na semana passada o Supremo Tribunal Federal decidindo pelo fim do foro privilegiado. Uma decisão que a gente pode considerar importante ou não, mas veja que curioso, se não tem aí embutido um processo de criminalização da política. Quando a gente fala de criminalização da política, é que as pessoas, inclusive vários internautas que interagem com a gente aqui, elas xingam todos os políticos, independente dos partidos, mas sobretudo os partidos de esquerda. É preciso lembrar, minha gente, que a política foi a arte que a humanidade inventou para substituir a força bruta. Quando a política sai de cena, passa a vigorar a força do revólver, do tacape, do dinheiro. Ainda que a política seja muito influenciada por tudo isso, a política é uma arte de resolver problemas de forma dialogada. E no caso dos políticos de esquerda, que tanta gente às vezes ataca, os políticos de esquerda têm um compromisso, que é fazer a política a partir da perspectiva dos que mais sofrem, do povo pobre, explorado pelo capitalismo e por outros mecanismos de exploração. Então, quando o Supremo Tribunal Federal vai debater a questão do foro privilegiado, o Supremo não enfrentou o problema do foro para 54 mil autoridades que têm foro no Brasil. Juiz tem foro privilegiado, promotor tem foro privilegiado, vereador, governador, prefeito, auditores do TCU, auditores dos tribunais de contas estaduais, enfim, a gama de autoridades que tem foro privilegiado no Brasil chega a 54 mil pessoas. Mas eles resolveram focar só nos parlamentares. Eu confesso que não tenho tanta divergência em relação ao mérito da decisão do Supremo, que diz que os deputados e senadores, só os federais, não envolve estaduais nem os outros, eles só têm foro perante o Supremo por crimes comuns cometidos durante o mandato e em função do mandato. Agora, por que só focar os políticos federais?
Por que não? Cadê os outros? Focar os 54 mil outras autoridades. O Supremo diz, é uma violação do princípio da isonomia a manutenção desse foro. E não é uma violação do princípio da isonomia a manutenção desse foro para todas as outras autoridades? Então, na verdade, o que se quer é que parte dos processos, que o Supremo limpe os processos, mas sem considerar a igualdade entre todos e todas. Então, estou comentando isso para a gente ficar muito com o olho aberto para perceber que no Brasil existem dois pesos e duas medidas. Eles perseguem políticos, sobretudo os da esquerda, colocam um ou outro da direita no meio para dizer, não é todo mundo não, tem também os da direita. E selecionam, dentre todas as autoridades, aquelas que estão envolvidas com o mundo da política. Eu fico pensando, o que é que essas pessoas pensam sobre governos, né? Será que elas gostariam que houvesse concurso público para o governo? E tirasse o povo definitivamente da jogada, nós tivéssemos governos tecnocratas, burocratas. Então, é muito lamentável quando a gente vê a Suprema Corte do país tendo uma postura de criminalização da política, quando, na verdade, tinha que fortalecer e valorizar os bons políticos. Pois é, e aí, dentro dessa coisa de criminalizar, né, os políticos e os movimentos sociais, daqui a pouco... Não, nem fala. Né, os movimentos sociais também estão na roda. Aí existe o tais fake news, né, que as pessoas se prestam, às vezes, a se somar a isso. E até eu, por exemplo, qualquer um de vocês pode cair num fake news, porque você não tem como checar. E aí, a propósito disso, viu, Marcos? A Frente Com, que é a Frente Parlamentar em Defesa da Democracia, entende? Vai realizar agora, dia 10 de maio, aqui na Câmara dos Deputados, e é um horário seguinte, vai ser no dia 10 de maio, das 10 horas da manhã às 13 horas. Ele já diz, a hora que começa e a hora que termina, porque como é num dia de semana, né, o 10 de maio, você poder se programar e dedicar um tempo para participar disso, que vai vir exatamente pessoas especializadas e tudo mais, para tentar exatamente lhe armar contra os fake news. E se você quer participar, você tem que entrar aí no e-mail, Frente Com, você se inscreve por esse e-mail, Frente Com, coladinho, né? O com é COM mesmo, Frente Com, arroba câmara.leg.br. Esse lege é LEG.br. Então, Frente Com, arroba câmara.leg.br. Isso para você participar exatamente dessa discussão sobre fake news. E hoje, dia 7, também aqui na Universidade de Brasília, que está em greve, coisa que não acontecia nos governos Lula e Dilma, exatamente porque o golpe aqui, retirando recursos e recursos de um modo geral, né, dos investimentos brasileiros, para enfraquecer o Estado, e junto com esse enfraquecer o Estado, enfraquecer o ensino, entendeu? Para nós voltarmos exatamente à época da pedra lascada. A época da pedra lascada, entendeu? Então nós vamos ter hoje, às 19 horas, lá aqui na Universidade de Brasília, você que está em Brasília, né? Esse debate, o debate Liberdade de Expressão e Internet. O que está em jogo? Então, vários especialistas, professores, estarão contribuindo nesse debate que vai ser lá no ICC Norte, que é o Minhocão. Você que conhece aqui a UNB, é no Minhocão, no lado norte ali, em frente à Faculdade de Comunicação, a FAC, entendeu? Naquele espaço ali em frente, que eles chamam a Prainha da FAC, entendeu? No Minhocão Norte, hoje, a partir das 19 horas.
E acho que, Chico, o nosso tempo está acabando aqui, mas tem várias interações com a gente aqui na nossa... Vamos priorizar aí um pouquinho. O Marcos me socorreu aqui, pegando o celular aqui, para poder interagir com vocês. Porque eu sou meio analfa aí no acompanhamento. Não é nada disso. São saberes diferentes, dizia o Paulo Freire, né? Cada um tem um saber diferente e junto a gente se complementa. Mas a Maria do Socorro fala de que é preciso enfrentar o problema dos privilégios. No momento que o Supremo resolve acabar com o foro somente para 594 parlamentares, ele não encara o problema do privilégio. Até porque, minha gente, o poder judiciário é um dos poderes que mais guarda privilégios. É um poder, como dizia meu professor anterior, meu professor na graduação, está grávido de privilégios. O salário médio dos magistrados é de R$ 47.700. Salário médio. O problema não é ganhar um bom salário. O problema é que esse salário está acima do teto constitucional. Que igualdade é essa, minha gente? Se a Constituição estabelece um teto, que é o salário dos ministros do STF, e a base do STF, do Judiciário, viola esse principal dispositivo constitucional. Que autoridade terá para defender a Constituição alguém que viola a Constituição reiteradamente? Então, Socorro, eu concordo com você. É preciso enfrentar todos os privilégios. E o Raimundo Faoro, nosso grande teórico, já dizia: o Estado patrimonialista se caracteriza por tratar as pessoas de maneiras diferentes. Para os amigos, os privilégios. Para os inimigos, a lei. Então nós temos que combater mesmo todos os privilégios. E uma outra companheira aqui, a Maria, ela menciona que quando a política sai de cena, o que fica no lugar são as ditaduras. Então é preciso valorizar a política e excluir, expungir, tirar os maus políticos. Porque tem muito, viu, minha gente? Tem muita gente que precisava de uma aposentadoria compulsória sem remuneração para não voltar em 2019. Então, acho que nós temos que realmente refletir sobre essas questões. A Denise é outra que fala do que é preciso combater, inclusive, a corrupção que existente nos outros poderes. Vamos para os finalmente aqui, João, mas não dá para não retomar o assunto que nos motivou no início dessa discussão. O presidente Lula, ele está impedido de circular por uma decisão injusta. E existe, minha gente, uma campanha não só no Brasil, mas também uma campanha internacional de denúncia aos abusos e às violências que estão sendo praticadas no processo do presidente Lula. E essa é uma semana importante para essa campanha. Vários eventos ocorrendo no mundo todo, denunciando o que está acontecendo no Brasil. A presidenta Dilma, Chico, ela tem circulado, sempre recebida com muita gente em diversos países, sempre em universidades ou grandes espaços públicos, explicando o que está acontecendo no Brasil. E a imagem que fica é que o Brasil é realmente uma república que não merece muito respeito. Porque quem faz isso com o seu principal líder de esquerda do planeta não merece muito respeito. Então, reativar a nossa política externa altiva e ativa e reativar uma estratégia de inserção soberana no Brasil passa por resolver também o problema do nosso querido presidente Lula. Por isso, nesses 30 dias aí de injustiças, nós temos que renovar a nossa capacidade de luta e a nossa resistência. Pois é, e aí estamos chegando ao final. Eu fiquei aqui o tempo todo patrulhando aqui o horário, porque agora é o seguinte: 9 horas, nós já temos coladinho na gente, né, mais coisa para colocar, além do Bom Dia Lula. E hoje nós também aqui vamos terminar fazendo a mesma coisa.
E aí eu quero dizer para vocês o seguinte: faça exatamente o que nós precisamos, que é, além do curtir, compartilhar. Continue compartilhando, porque você viu aqui, o Marcos Rogério nos brindou hoje, como das outras vezes, com boas informações, com uma boa análise, umas boas citações, entende? Então nós fizemos isso exatamente para multiplicarmos mais e mais nessa resistência. Hoje, dia 7, é um dia de luta e de resistência, mas é apenas um marco, porque, a bem da verdade, nós temos que continuar com essa mesma raça, que como diz no futebol, quando começamos desde do set passado, e estamos sempre, continuaremos sempre na resistência, porque nós queremos Luiz Inácio Lula livre. Lula livre, Lula 2018. E aí nós vamos junto aqui, mano. Um, dois, três. Bom dia, Lula! Bom dia, Lula! Lula.